Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos fazer hoje um cobre-chaves. Se vocês não sabem o que é, você fica aqui comigo no vídeo que vocês vão entender direitinho, tá? E vamos começar agora, mas já deixa seu like para mim, por favor. É importante. Vai pela fé. Você vai gostar sim, tá bom? Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho dois pedacinhos de jeans de 10 por 10. Tenho duas mantas. Isso aqui é um nylon acoplado. Você pode usar a manta que você quiser, um pouquinho maior. E uns tecidinhos. Tenho também dois forrinhos, dois forros, um pouquinho maior também. Depois a gente acerta tudo. Primeira coisa, eu vou pegar aqui o meu pedacinho de jeans e vou fazer uma. Ou você faz um X, você tem que prender esse teu pedacinho de jeans em cima dessa mantinha que você tem, no meu caso é nylon acoplado. Ou faz várias, ou faz uma, ou faz só na beirada. Então, eu vou fazer isso na máquina e já volto. E aqui são os tecidinhos que a gente vai fazer uma aplicação. Aqui, ó, eu já costurei as duas e vamos fazer agora um arredondado. Aqui em cima, antes de refilar nesse jeans, ó. Eu vou pegar aqui uma latinha e vou fazer aqui um arredondado. Certo? Dos dois lados. E agora a gente vai refilar isso daqui e depois a gente já vai costurar as no... Eu vou fazer a aplicação aqui em cima, tá? Agora nós vamos fazer. Eu vou fazer o desenho de uma flor. Aqui uma aplicação só em um dos lados, tá? Vamos fazer nesse daqui. Vamos fazer com virada de agulha. É só desenhar mais ou menos o formato que você quer. Agora, eu só vou costurá-lo aqui com agulha mesmo, né? Com a mão. Esse aqui vai ser o cabinho da minha flor. A hora que eu chegar aqui, eu já introduzo ele aqui dentro. Até vou colocar aqui um alfinete para eu não esquecer. Introduz dentro da folhinha e agora é só costurar. Isso daqui, gente, é um feltro e isso aqui é tricoline, tá? Só pra deixar explicadinho. Eu vou costurar aqui, vou colocar duas folhinhas, uma aqui, a outra aqui, e vou colocar aqui um miolo, tá? Então, tudo isso aqui eu vou costurar. Isso daqui, tudo aqui é feltro, com exceção desse laranja que é tricoline. Então, agora a gente vai terminar e vai refilar aqui também.
aqui, gente, já terminei minha florzinha, assim você borda conforme a sua inspiração chegar, tá? Essa é a minha. Agora você vai pegar a marrita aqui, meu Deus, Marie do céu, você não me derruba as coisas. Você vai pegar seu forro, frente com frente, e vai passar uma costura aqui, deixando um pedaço sem costurar para você poder desvirar, tá bom? Então, nós vamos fazer isso na máquina e na outra parte também. A outra, cadê, Marie? Você pegou? A outra parte que não tem o bordado também faz a mesma coisa. Pessoal, que já tá costuradinho onde estava aberto, nós vamos colocá-lo assim bem juntinho um do outro e vamos costurar ao redor. Nós vamos deixar aqui no meio um pedacinho em aberto, porque aqui vai passar um cordão ainda, tá? Para pendurar a chave. E nessa costura você faz bem apertadinha, bem juntinho uma na outra para não parecer o forrinho. Fica também a dica, que eu não me atentei a isso, mas se você faz o forro da mesma cor, mesmo tecido que você fez na frente, fica melhor, que fica mais discreto, né? Então, fica aí a dica. Na hora de costurar, costura bem juntinho. Pra poder dar certo, e aqui você vai deixar um pedacinho aberto, mais ou menos 1 centímetro. Tô me baseando aqui pelo caule da plantinha, então eu vou colocar aqui onde que é que eu vou ter que deixar aberto para não esquecer. E depois a gente faz o acabamento só aqui desse lado e só do outro lado também. Vai ter o acabamento também, tá? E aqui você vai empurrando, vai ficando pra ficar bem certinho assim, ó. A sua costurinha ficar bem charmosa. E aqui no meio a gente vai passar uma fitinha, qualquer coisinha. Depois eu vou ver e mostro pra vocês.
E não começa muito da pontinha aqui, não, senão vai aparecer o nó. Você chega aqui na sua marquinha, você vai fazer só um lado, você não vai costurar os dois, você vai fazer só um lado para que ele fique com acabamento também. Olha que bonitinho tá ficando, tô escondendo os branquinhos aqui. Então, você faz só um lado, o arremate aqui, bem pertinho também, até chegar aqui no meu outro alfinete. E depois fazemos o outro lado separadamente. Chegou aqui, ó, na marcação, só você juntar as duas pontas e continuar. Certo? Vai ficar esse buraquinho aqui. Aí você faz tudo de novo até chegar aqui embaixo. Ficou assim, gente, olha que bonitinho. Então, agora, a gente pega aqui uma fitinha, eu tô com essa daqui, pode ser fitinha de cetim, tudo. Vou cortar aqui um pedaço. E o seguinte, aqui tá meu molho de chaves. Tirar algumas coisinhas aqui. Pegar essa ferramenta aqui, que é um passador, só para passar ali dentro. Então, aqui eu tenho umas miçanguinhas, eu posso dar uma enfeitadinha aqui em cima, ó. Aí eu vou ter que regular assim, ó, para ela ficar desse jeito aqui, ó. Então, daqui até aqui eu posso pôr miçangas, porque a miçanga também, ela vai segurar essa passagem, porque senão essa fitinha sai, né? Deixa eu ver aqui que eu tenho.
Pronto, gente. Agora aqui eu passo um pinguinho de cola para não ficar desfiando, mas ficou legal, né? Aí você puxa a sua chave aqui para dentro, você coloca dentro da bolsa, não bate no celular em nada, não para não arranhar nada as suas coisas. Olha como fica bonitinho. Quem não gosta de fazer bordado, aplicação, faz só um tecidinho bonitinho com as mesmas medidas que tá tudo certo, ó. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa um like para mim e nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau!